Bom dia pessoal, tudo bem? Eu sou o Rodrigo Yoga, estou mais uma vez aqui para praticar com você. Hoje eu gostaria de começar a introduzir os mantras. Então, esse vai ser o meu companheiro de hoje. Esse instrumento é africano, tá? É um djembe, não é indiano não. Mas ele serve bem para a vocalização dos mantras. No caso do mantra de hoje, a gente quer conquistar a extroversão, quer conquistar a sociabilidade e a maneira de se expressar. Então a gente vai usar essas palavras em sânscrito para conquistar esses efeitos. Isso num primeiro plano, depois eu explico mais a fundo para que, os mantras realmente servem, tá? Não tem nada de religioso ou místico em relação a isso. Nós apenas vamos vocalizar os nomes dos personagens da mitologia hinduísta, ok? Então eu vou começar e eu vou vocalizar dois na sequência. Entre um e outro mantra eu vou dar um tempo, um intervalo para minha garganta com o meu fôlego, e depois eu vou começar o segundo mantra. Vocês podem acompanhar daí, batendo palmas, marcando o ritmo, assim, ó. Batendo palmas não, mas reproduzindo esse gesto, várias vezes, marcando o ritmo e produzindo um som, beleza? E eu vou aqui, então vamos lá. Thank you.
Namastê.